Aí estamos em Leopoldina, praça aqui em Leopoldina, mostrando aqui a beleza da cidade. Aqui em Leopoldina você vê o Morro do Cruzeiro ao fundo da praça aqui. Maravilha, hein? Muito lindo mesmo. Nós vamos tomar um café, porque senão nós vamos dar sono na estrada, vai ficar uma merda. Esse é o presidente Carlos Dúcio, né? Você olha aqui, não é do povo. Andar um pouquinho de Leopoldina. Olha, olha como é que eu tô vermelhinha, a pressão não tá boa ainda. Falou assim, vamos dizer que tá mais ou menos, que tá quase boa. Eu falei, é, não tá, porque a minha amiga tem 9, porque a alta seria tá um pouquinho abaixo. Eu falei, é, mas já tem gente que já chegou aqui com 22, tá viajando e não toma Falou remédio. Isso? Falou! A mulher que o dia chegou aqui, dona senhora, com uma pressão de 22. Tava viajando e sem tomar remédio. Eu falei, ô, mãe, ela tá pedindo pra passar mal, o senhor não acha? Ele falou assim, é. Não, tem que tomar. Eu falei com ele, não, eu ando com meus remédios, tudo. Mas por garantia, só tem a da CTZ, hidrotiaclorazida? Tem. Eu falei, então eu vou fazer o seguinte, vou levar um jacu, minha pressão. Você é um pobre, né, Roberto? Dá, só desmudar, aqui tinha uma praça ainda. Sabe quanto é a caixinha com 30? Será que eu tô mudando? Sabe quanto é a caixinha com 30? Não. Caixinha com 30 é 2 pontos. Aí lá vou levando um reforçozinho, né? Senti essa dorzinha de cabeça aqui, é muito ruim. É noite sem dormir, vai mexendo com o organismo, a gente virando de cabeça. Olha, né? Aí na direita, olha, vou te mostrar direito aqui. Olha a escola. Olha aí. Lá, né? É, à esquerda, né? Da esquerda, né? Uhum. Aqui, ó. Isso é uma escola? É uma escola. Lindíssima. Vou até parar aqui. Meu Deus do céu, você vai parar aqui de novo? Vou parar aqui, só para mostrar para você.
vamos mostrar um pouquinho dessa escola, que é maravilhosa. Pessoal, olha que lindo a construção, a arquitetura dessa escola, desse colégio. Muito chique, né? Olha a quantidade de janelas. Lindo. Praça Professor Botelho Reis. Um pedaço ficou pichado. Hein? Aquela parte lá de trás lá, aquilo lá é morto. O que é a parte de trás ali, né? Ali onde tá aquelas janelas lá, aquelas janelas são mortas. Ô Ivane.